aí, galera, estamos começando aqui já nosso segundo vídeo da nossa série DayZ. DayZ, pra quem não sabe, esse é um minigame no estilo do próprio game de PC, galera, DayZ. E eu tô com meu querido amigo aqui, Gui Weber, só que ele não tá aqui junto comigo no jogo. Ele tá no mesmo jogo que eu, só que estamos em lugares diferentes das do meu, no caso. Se apresenta aí, velho. É, beleza, galera, aqui é o Guilherme e partiu matar zumbi. É. Galera, entra aí, correndo os carinha, corre. Eu tô num lugar bem bacana. Galera, esse é o nosso segundo vídeo da nossa série de DayZ. Eu vi que a galera gostou bastante do meu primeiro vídeo e eu resolvi continuar com isso. Pera aí que eu vou dar uma avacalhação e o cara tá bugado. Eita, buguei. Droga, bugou. Saiu no vídeo a bugação. Galera, é um minigame muito bacana. Vai estar na descrição do vídeo aí. Eu vou deixar o IP do server. É muito boa a pistola também, velho. Eu vou deixar também o IP do server e o link da textura, porque a textura é pra deixar os itens de Minecraft como armas, galera. Deixa eu ver. Isso não dá pra quebrar. Eu sei, velho, que redstone, ele é... Meu, zumbi bugado, cara. Ele tava com a cabeça assim pra cima. Olha, eu tô num lugar muito bom aqui, ó. Galera, é um minigame muito bacana mesmo, pra ele ser melhor, ele só seria melhor se desse pra, tipo, meio que se encontrar. Droga. Ah, velho, passando vergonha. No meu próprio vídeo. Morrendo aqui. Mas consegui escapar bem. Galera, é um minigame muito bacana pela também a questão deles usarem os próprios itens de Minecraft, olha. Vocês podem ver que esses blocos de lã estão guerreando. Meu Deus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14 carinha atrás de mim. Zumbi? Sim, e dois mini zumbi. E tem um carinha aqui. Galera, vocês estão vendo no vídeo aí, né, galera? Quantos zumbis estão atrás de mim pra barrar o Guilherme. E tem mais um outro cara aqui. Você vai ver, né? Não, velho, eu tô gravando tudo. Você vai ver no vídeo um monte de zumbi que tem atrás de mim. Eu nem me preocupo tanto em matar eles. Só em caso de extrema defesa. Galera, eu tô achei batata assada. Eu tô com a shotgun essencial. A inicial. Droga, o pequenininho, ele é rápido pra caramba, velho. É, carregou mesmo. Minha shotgun. Droga, ele é rápido pra caramba mesmo, velho. Ele te pega em qualquer lugar. Eita, o cara tá me matando. Manda tuas coordenadas aí, a gente pode estar próximo. Eu já andei bastante, você também. É, 1411. Eita, chegou mais um cara. Meu Deus, eu tô com meio coração. Ah, tamo longe, velho. Não tem nem como a gente chegar perto. É um minigame muito legal mesmo, galera. Eu vou tentar trazer mais outras pessoas pra jogar comigo, mas eu vou tentar na próxima vez que eu gravar, tentar me encontrar com a pessoa que eu tô gravando, apesar de que a gente até tentou, né, Guilherme? É. Aquilo é uma casa de... Já passei ali, já. Os melhores lugares aqui desse mapa, galera, é um mapa também totalmente personalizado, galera. Um lugar bastante... Nossa, mais um B. Um lugar bastante legal pro cara encontrar itens é a prisão e a cidade. E o barco também, na beira da cidade. São os melhores lugares pra achar itens, são lá. Meu Deus, eu tô mil e um carinha correndo atrás do meu amigo. Do tiozinho aqui. Major Glory. Você fez parceiro, velho? É, não, ele não tá me matando, então é parceiro. Tá, agora acabou as balas. Galera, lembrando também que esse server ele é pro original e pirata, galera. Então pra galera que ainda não tem a oportunidade de comprar... Minecraft original, ele também funciona pra Minecraft pirata, galera. É um server muito bacana. Apesar de que o foco do server, eu vou ser honesto, os outros minigames do server são podres, galera. O melhor minigame que tem aqui, que também é o foco e que também mais atrai players pra esse server, é o DayZ. E eu continuo em busca de achar alguma coisa boa. Aí, galera, aproveitando também o vídeo de hoje, que eu não tava querendo apresentar hoje, mas tô afim, me deu uma vontade de apresentar, é pra mostrar pra vocês a minha nova skin, galera. Eu mudei de skin, galera. Vou tirar os itens aqui. Essa é a nova skin, né? Minha nova skin. Eu mudei a antiga e, tipo, tava enjoado já dela e fiz uma nova. Talvez essa seja a fixa. Gostei bastante dela. Eita, chegou uma tiazinha aqui. Eu vou lá ajudar ela. Uma tia? É uma tiazinha aqui. Eita, virou zumbi. Virou zumbi. Corre dela. Que pense em meu coisa... cara, tu te... Meu Prinskin F2, né? O Prinskin. É.
Nossa, mãe, cara, tu tinha que ver. O quê? Tem no mínimo 30 zumbi. Ah, velho, No mínimo. você vai morrer de inveja, velho, quando você vê o monte que tava atrás de mim. E eles estão bugados. E eu consegui Caramba. achar a cidade. Eu já conheço muito bem já esse mapa, velho. Ao menos isso. Red shot. Caramba, outro zumbi. Velho, eu odeio quando eu abro um baú e acho um baú vazio. Tus, tus. Vem em mim. Vem em mim, que eu tô assim. Sim, ele te dá um tapa, te mata, e você vai pedir pra ele não vir mais em você. Na verdade, tem 30 zumbi agora e tem dois carinhas, então, Droga, velho. zumbi. Eita, mais um carinha. Corre, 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 corre. Como é que é a musiquinha? Vem em mim que eu tô docinho. É. É, ele vem com Uma 2.000 fome que zumbi olha. atrás de você. Ai, pera, pera. Corre, corre, corre. Não dá pra falar na tensão Droga, do velho! bicho. Não! Ah, morri. Morreu? Ah, apareceu o Ilan. Morreu o Pois é, galera. Wesley. Esse foi nosso minigame DayZ, galera. É um minigame muito bacana. Vai estar tá aí na descrição do vídeo o IP e a textura, galera. Então eu vou ficando por aqui no nosso segundo vídeo de DayZ, galera. E essa é a minha nova textura agora, né? A antiga só mudou poucas coisas, as cores e o sapato e um pouquinho do rosto também. E o IP e a textura vai estar tá aí, galera, na descrição do vídeo. Se essa é a primeira vez que você estiver vendo um vídeo no nosso canal, se inscreva. Se gostou do vídeo, clique em gostei. E se não gostou, clique em gostei também. E tudo mais. Então tá, falou, galera. Falou. Ah, é, se despede aí, velho. Falou. Falou.